Olá, mais uma vez estou aqui. Para quem não me conhece, meu nome é Ana Paula. Mais uma vez o Carlito cedeu espaço no canal dele para que eu pudesse comentar um assunto extremamente dramático que estamos vivenciando mais uma vez. Ha, gente, não é o mesmo tema, não é vídeo repetido. Mais uma vez fomos bombardeados por uma enxurrada de informações a respeito de abuso sexual sofrido por parte de uma mulher. Hum? Garota, vamos dizer assim, porque se um homem pode ser chamado de menino até quase 30 anos porque faz merda, uma mulher aos 21 pode ser chamada de garota sim, principalmente quando ela é vítima de um crime tão violento que acaba com Total, com toda a estrutura psicológica que interfere no nosso corpo como um crime de abuso sexual. Eu vou evitar citar muito o nome da vítima, como eu, eu não gosto de dar tanta evidência à vítima. A gente tem que evidenciar os o crime, é, quem cometeu o crime. E no caso da, da atriz, é quem divulgou informações sigilosas. A atriz sofreu um abuso. É, Clara Castanho, infelizmente tem que citar o nome dela para vocês saberem do que se trata. Sofre um abuso, descobre depois de um tempo que está gestante, escolhe doar essa criança. É a doação dela feita por meios legais, os quais ela tem total direito de fazê-lo e total direito da questão do sigilo do processo, porque isso ela também Estava resguardada na justiça. Só que de repente, já não basta passar por todo esse sofrimento, toda essa questão que ela tinha que digerir, que ela tinha que tratar e lutar dentro dela, no ambiente familiar, no ambiente íntimo. Ela vê sua situação exposta em rede nacional. Essa situação foi exposta por pessoas que, para mim, são criminosas. Eu as vejo como criminosas. Você não tem o direito, o menor direito, de decidir quais informações devem vir a público a respeito da vida privada de alguém. Você não tem o direito de invadir o espaço pessoal de uma pessoa que escolhe passar por um processo desse em segredo e expor para todo mundo que quiser ver. A internet é. Mundialmente conectada. Quem quiser lançar essa informação na internet agora vai conseguir ver todos os dados os quais a, a moça tanto tentou preservar, porque ela estava preservando não só ela nesse processo, como a criança que não tem culpa de nada, que nasceu, que veio ao mundo e que ia ser encaminhada para um processo de adoção legal. Agora, aonde essa criança estiver, as pessoas sabem qual é a origem dela. As pessoas sabem que ela é vítima de um. que ela veio por meio de um abuso sexual que a mãe dela sofreu. Qual prejuízo vocês imaginam que os senhores fofoqueiros de plantão causaram no processo dessa criança? Foi. É, é incalculável. É incalculável. A gente não pode continuar acreditando e continuar aceitando que a profissão fofoqueiro, que é a única forma que eu chamo essas pessoas que, que trabalham com isso, seja, seja passível, ela, ela ganhe um voucher, um vale, vale crime. Porque você não pode sair falando determinados assuntos, você não pode sair anunciando e gritando aos quatro cantos, que como furo de reportagem, algo tão doloroso. Você não pode ter tratar como uma matéria simples do cotidiano, do dia a dia, algo privado e um um momento que, que ela tá quebrada, ela tá, ela tá com o emocional dela abalado, ela tá com, com o psicológico dela abalado. Ninguém passa por um processo desse leso, ninguém passa por um processo desse sem sofrer consequências, e sem ter que lidar com as sequelas do crime. Ela foi a vítima. Eu vejo é, particularmente, essa é uma opinião minha pessoal, quem, se alguém discordar, é, estamos livres para isso, mas eu vejo que encaram a pobre da, da moça como a criminosa da situação e. Enquanto isso, ninguém se preocupa com o fato de que ela teve uma atitude que é uma reação, uma forma dela de lidar com as consequências de um crime. Então, citam muito, ah, mas ela tinha condição financeira de cuidar da criança. E para cuidar da criança, a gente precisa só de dinheiro. Porque se fosse isso, a gente não tinha milhares de filhos de artistas transtornados, traumatizados, porque dinheiro não faltou. Ou para cuidar de uma criança, a gente precisa estar emocionalmente preparado para isso mais do que o dinheiro. Porque eu venho de uma origem humilde, onde minha família não tinha dinheiro, mas tinha amor e, e intenção de, de cuidar. E fui muito bem cuidada. Então, a, os valores são tão invertidos que as pessoas só se preocupam no fato de que, por ser uma atriz famosa, por ter uma condição financeira estável, ela podia ficar com a criança. É simples assim, ela é rica, fica com a criança. E em nenhum momento pensou-se na questão de que essa criança é fruto de um abuso sexual. Que se ela ficasse com essa criança, ela ia estar todos os dias olhando para o fruto de um momento traumático, que ia ser traumático não só para ela, ia ser traumático para a criança. Imagina o nível de rejeição que essa criança iria sentir por parte da mãe sem saber o porquê. Quantas pessoas não estão agora sentadas? Vendo esse vídeo, talvez, e comecem a, a encaixar e entender por que nunca se sentiram verdadeiramente amadas? Talvez, por ser fruto de um abuso, o qual a mãe foi obrigada a criar uma criança? Gente, quando que o corpo da mulher vai parar de ser mercadoria? Vai parar de pertencer a todos e passar a pertencer apenas a ela mesma? Quando que a mulher vai passar a ter o direito de decidir e de delegar sua própria vida? É essa questão que a gente precisa entender. Por que, que essa senhora é, que noticiou, é, a senhora que se diz atriz, talentosérrima, paladina da justiça, ela é tudo, ela faz tudo? Por que incomodou tanto a ela o fato de uma garota de 21 anos gerar um filho e entregar a doação? Ah, porque a criança, segundo ela, não sei de onde ela tirou essa informação, porque a criança é preta, ela desovou palavras que agora ela disse que não disse, mas que falou sim, a internet está aí para provar, prints existem, vídeos salvos existem. Por que incomodou tanto ela o fato de uma pessoa optar por doar o seu filho legalmente... Semana passada ela estava incomodada com o fato de existir um aborto. Essa semana ela está incomodada com o fato de uma mulher doar legalmente uma criança. E a próxima ela vai se incomodar com o quê? Por que essa senhora não faz o favor de se incomodar com sua própria vida? De ir cuidar da própria vida? O problema todo é esse. Por que a gente dá espaço para ouvir pessoas que não sabem o que estão falando? A partir do momento que a atriz. Optou por doar e fazer isso em sigilo, é direito dela manter isso em sigilo. É direito dela ser respeitado. Mas, mais uma vez, a gente presencia uma situação em que a mulher é desrespeitada. Em que a mulher não tem, não tem para si, o direito de escolher o que acontece na vida dela. Primeiro, essa jovem foi abusada sexualmente. Depois, essa jovem teve que lidar com a gestação, com uma falta de acolhimento total por parte do médico que a recebeu na hora de. de, de Tratar, não houve nenhum trato, não houve nenhuma relação adequada entre médico e paciente. Depois do parto, ouvi de uma profissional de saúde. Imagina se os meios de comunicação soubessem disso. E depois disso, não suficiente, depois de todas essas agressões, tanto, tanto físicas quanto psicológicas, ainda tem que soltar uma carta aberta narrando um fato totalmente traumático. Para se defender de acusações levianas, vida por parte de fofoqueiros de plantão que fazem da sua, do seu sustento, o inferno dos outros. Não é a primeira vez que essas pessoas é, é, soltam na mídia informações caluniosas. É, não é a primeira vez que essas pessoas trabalham com meias verdades em favor próprio, em benefício próprio, tudo em troca de quê? De like? Em troca de like? Em troca de gente aplaudindo? E em troca de visualização? O mundo está adoecido. A gente precisa rever essas questões. Até onde vale o seu sucesso na internet? Até onde, senhor fofoqueiro de plantão, vale a visualização que o seu post teve? Até onde, minha senhora, paladina da justiça, dona de toda a verdade dita no mundo, vale você se meter na vida de todo mundo sem saber merda nenhuma que você tá falando? Eu fico extremamente revoltada com as atitudes dessa senhora, Antônia Fontenelle, porque eu não consigo entender como uma pessoa faz do único objetivo do seu dia infernizar o outro. É uma pessoa que usa termos como mimimi. É, palestrinha, geração no lacre. E tudo que eu vejo, tanto nessa senhora quanto fofoqueiro de plantão, 24 Horas Apostas Léo Dias, é lacre. É mimimi. Eu uso o termo para eles. Porque uma mulher que se dói ao ponto de crucificar uma jovem que tá passando por um momento tão difícil em troca de like, em troca de, de comentáriozinho, de engajamento, para mim a verdadeira geração do lacre é ela, a verdadeira geração que só que faz tudo em troca de estar tá na mídia é ela e não a gente que tá combatendo, que tá tentando debater essa questão, trazer a pauta ao público, é, tá tentando criar um ambiente mais seguro para o mundo. Então me revolta muito ver que uma parcela da sociedade concorda com esse tipo de atitude. Quando eu vi explodir as notícias sobre a atriz, que eu fui pesquisar e de certa forma hoje para você, você tem meio que um termômetro né, da sociedade pelo Instagram. Vi alguns comentários que me deixaram mais horrorizada do que as próprias falas da, da senhora Antônia, do Léo Dias. Mulheres dizendo essa história tá mal contada. Tá faltando alguma coisa aí. Não, ela não tá querendo dizer a verdade. Só uma coisa para quem tá comentando esse tipo de situação: não é da sua conta. Não é da sua conta o que aconteceu, não é da sua conta o que, é que ela tá fazendo da vida dela. E não deveria ser da nossa conta o fim que ela deu a essa criança. Porque. É dela, é privado, ela procurou os meios legais e adoção legal, o nome já diz, está totalmente legalizado, então não cabe a gente estar tá aqui fazendo juízo de valor e julgando a vítima. A gente deveria estar tá se perguntando por que um profissional de saúde se sente livre a ponto de soltar uma notícia dessa. Por quê? Uma senhora se sente livre a ponto de vir na frente de uma câmera e falar as merdas que falou. Por que a sociedade se sente livre para julgar uma situação dessa no momento que a vítima precisava ser amparada e não atacada? São esses os pontos que devem estar sendo questionados. Não deve estar sendo questionado se ela atriz teve barriga ou não, se ela percebeu que estava grávida antes ou não, se ela devia ter criado filho ou não. Isso são questões dela, do foro íntimo dela. Não é nosso. No Brasil, segundo o Fórum de Segurança Nacional, uma mulher foi estuprada a cada 10 minutos no ano de 2021. O retorno do aumento dos casos de estupro tornou-se, é, voltou a acontecer em 2021 após a flexibilização das medidas restritivas. A cada hora, cinco crianças e adolescentes são vítimas de violência sexual no Brasil. São esses dados que nos importam. Se ela doou legalmente o filho dela ou não, isso não deveria importar para gente, porque essa foi a saída que ela encontrou para ter. Paz, tentar ter paz e dar um, um destino saudável pra criança. Porque imagina você criar uma criança e olhar nos olhos dela todo dia sabendo que ela foi fruto de um abuso sexual. Não é fácil. Eu aplaudo quem consegue. Porque tem gente que realmente consegue. A força da mulher é, é, é incrível. Mas se você não consegue, também tá tudo bem. Você não tem culpa de ter sido vítima de um abuso sexual. E a criança não tem culpa de estar ao mundo. E você não deve ser obrigada a criar uma criança. Porque vai, não vai ser benéfico para você, não vai ser benéfico para ela. Imagina essa criança crescendo num abrigo, num ar temporário, sabendo que ela é fruto de um abuso sexual. Imagina o nível do trauma e do prejuízo causado por essas pessoas que se dizem donas da verdade, que se sentem livres para sair destilando ódio e veneno por aí. A gente precisa dar um basta na questão da violência contra a mulher, mas a gente também precisa dar um basta na questão de que essas pessoas que noticiam coisas, que falam da vida privada do outro sem o um menor pudor e sem limites, não existem limites quando o assunto é estar tá em alta nos top TTs da internet. Porque o objetivo é esse. O objetivo é estar é, é tá em alta na internet. Gente, será que vale tudo por isso? Porque não me venham dizer que, ah, mas a Antônia teve uma boa intenção, a notícia que ela recebeu foi falsa. Mesmo que a notícia fosse falsa, a forma como ela noticia, a forma como ela traz a informação à tona, é totalmente irresponsável. É de uma falha de caráter inimaginável. Eu não consigo nem nomear. Para mim, o que representa essa mulher. Há algum tempo, eu venho percebendo que a gente tá gritando ao vento sem nem menor repercussão, sem ninguém absorver essa questão. A palavra sororidade nunca teve tão vazia, ao meu ver. A gente não tem apoio, a gente não se apoia, a gente é atacada. No mesmo mês em que eu tive que presenciar um vídeo onde uma juíza coage uma criança, Onde uma juíza induz a ela a manter uma gestação também fruto de um abuso sexual, eu sou obrigada a ver uma fofoqueira de plantão, porque ela não me venha dizer que ela é artista, que ela é atriz, não, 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 me, não me convence. Ela é uma fofoqueira que, para se manter na mídia, tem que falar mal dos outros, porque a mulher não constrói nada de positivo, só falar mal. E uma outra senhora também, que eu não esqueci. Que fez um vídeo com enxurrada de ódio contra a, a Clara Castanho, perguntando cadê o filho, que ela já era uma adulta de 21 anos, e depois voltou na internet mansinha, chorando, pedindo desculpa, dizendo eu errei. Não, querida, você errou quando você escolheu fazer da sua vida o inferno dos outros. Aí, para mim, já começou. Então, por que, que essas pessoas se sentem tão à vontade para fazer isso? Não existe punição, não existe, não existe ninguém que barre essa situação. Eles estão livres para falar o que querem, o que bem entendem. Aí eu ouço uma frase muito comum: eles só vão parar quando matar alguém? Não, não vão parar não, porque eles ainda vão culpabilizar a vítima. Porque é isso que acontece. Nós temos nessas pessoas uma irresponsabilidade extremamente grande. Eles trazem um fato mentiroso, noticiam da forma que querem. São extremamente tendenciosos. E no final, quando dá merda, o que, que acontece? Solta um videozinho ou pedindo desculpa, ou atacando quem os ataca. Como se não tivessem dado motivo nenhum para isso. E nas contas, no somatório dos fatos, é a vítima que carrega todo o peso nas costas. Porque imagina como tá. A cabeça da atriz nesse momento. Antes já não estava boa, né? Porque a gente tem que encarar que ela passou por uma das piores situações que uma mulher pode passar na vida. E agora, tendo esse fato escancarado na rua, todo mundo olhando para ela e sabendo o que aconteceu, imagina como é que tá a cabeça dela. Imagina o nível de trauma. Eu sei que eu posso estar tá até sendo redundante nos assuntos, mas é porque o, o meu nível de revolta tá tão grande que eu não, não consigo nem parar de imaginar. Desde ontem que, eu, que esse fato vai e vem na minha cabeça vai e vem na minha cabeça e eu não consigo chegar a outra conclusão, além de. Que a gente precisa parar de vender vida dos outros na internet como se fosse notícia, como se fosse barganha, como se fosse material. A gente precisa rever a sociedade em geral, em geral. E nisso eu tô colocando no meio também nós mulheres. Que tipo de apoio é esse que a gente está dando umas para as outras? Uma enfermeira que devia cuidar vende uma notícia uma juíza que devia cuidar obriga uma criança a levar adiante uma gestação que não era para levar e a distanciar de sua mãe. Duas mulheres que levam notícia dos famosos para o público atacam uma terceira jovem ainda extremamente desestruturada num momento de fragilidade gigantesco. sem nem parar para se perguntar, poxa, será que essa notícia é verdadeira? Será que foi realmente assim que aconteceu? Não, é, recebe a notícia aqui. Ah, peraí, eu tenho que soltar antes de todo mundo, porque isso vai dar engajamento. Calma, gente, para com isso. Vamos ser honestos, vamos ser humanos. Até quando a gente vai ter que acordar todos os dias lendo informações feitas essas? Até que momento? Qual é o limite da sociedade hoje? Essa é a pergunta que eu deixo nesse vídeo. Qual é o limite da sociedade? Tá parecendo, a mim parece que não tem mais. Para mim parece que não tem mais nenhuma questão de respeito, não tem nenhum, nenhuma questão de dizer: peraí, que notícia é essa? Não, não vou noticiar, não. O bom senso acabou, acabou o bom senso. Se não fosse por Clara, que fosse pela criança. Chegou-se a noticiar o horário do nascimento, a data, o peso? Ah, não, mas eu não falei diretamente que era ela e só noticia depois que ela soltou a carta pública. E é da sua conta, meu filho? Que, que momento alguém pediu a sua opinião, pelo amor de Deus, a respeito desse assunto? Fala-se muito sobre respeito. Essa galera fala muito sobre liberdade. Mas eles agem de uma forma totalmente diferente, desrespeitando todo mundo e tirando a liberdade de uma mulher escolher como ela vai gerir sua vida. Nós mulheres não temos o direito de escolher, nós somos domínio público. Nosso corpo, infelizmente, é visto como público. Se eu escolho abortar, eu sou criminosa, eu matei uma vida. Devia ter dado para adoção. Se eu legalmente encaminho para adoção, eu sou um monstro que abandonei meu filho. Se eu crio a criança e não consigo amá-la e acabo de alguma forma negando ela acesso a um amor verdadeiro, a um amor que ela poderia ter em outra família, eu sou uma mãe desnaturada. Quando é que a mulher acerta? Na nossa sociedade, infelizmente, nunca. Obrigada por me acompanhar por aqui. As fontes que eu usei para fazer esse vídeo vão estar abaixo na descrição do canal. Comenta, curte, compartilha, deixa sua opinião sobre as minhas aparições aqui. Vamos tentar refletir sobre esses assuntos, vamos mandar para a galera, vamos conversar, vamos tentar educar a sociedade para que ela melhore, tá bom? Obrigada, gente. Beijo, tchau.